pouquinho mais perto, filha. A vara tá tortando. Olha a atrapalhagem. Tá bom no fogo? É bom? Fazendo pilates, Alice? Dá. Dá pra pegar. Pode pegar. Mas eu tenho essa. Mas fica com dois, um longo e um pequeno. Tá, eu vou deixar o meu outro aqui. Caso eu quiser, daí eu seguro. Tá, eu acho que vou fazer em dois. Acho que vou fazer dois. Sabe como? Comeu? Delícia? Queimou. Todo cuidado pra ser isso.